Governador Valadares, duas pessoas de 21 e 27 anos foram presas por meio da Operação Impacto, realizada na região do bairro São Geraldo. Com elas, olha lá, quantidade de drogas e outros materiais foram apreendidos. O soldado Michael Fraga, ele participou da ação e vai contar detalhes aqui. A equipe da Polícia Militar, através da Guarnição Tático Móvel, montou uma operação, Operação Impacto, na região do bairro São Geraldo. Durante o patrulhamento, foi avistado dois indivíduos, né, naquele local que é conhecido pelo tráfico de entorpecentes. Ao aproximar desses indivíduos, eles demonstraram inquietude e tentaram homiciar-se dentro de um veículo para tentar esconder da guarnição, mas com a rápida ação dos militares, eles foram avistados, foram abordados e durante a diligência foi arrecadado diversos materiais bastante conhecidos, sendo que um deles recentemente, né, foi apreendido, foi preso pelo crime de tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo, voltou para a rua, tentou mais uma vez a sorte, mas não foi um dia feliz.